Olá, seguidores, voltamos. Hoje, 28/4/2023, nós estamos aqui dentro do carro do nosso vice-prefeito, certo? Zé do ônibus, que trabalha aqui com o prefeito da cidade de Moreno, que tem como prefeito Admilson Cupertino e o vice Zé do ônibus. E nós vamos inaugurar mais uma rua aqui, certo? Nós estamos subindo aqui no Assunto Antônio. Estamos aqui com o irmão Zé, certo? Você que não é inscrito em nosso canal, deixa o like, comente, compartilha aí na sua cidade com seus amigos, certo? É ao Santo Antônio e Vila Holandesa, uma rua que os moradores pediam há tempo, passou vários gestores, né? Vários prefeitos e não conseguiu realizar essa obra. E nós vamos mostrar pra vocês. Fique por aí, o vídeo tá muito bom, viu? Vamos deixar de conversa e vamos pra inauguração. Seguidores, nós estamos aqui no bairro Vila Holandesa. Aqui é o campo, nós estamos aqui, ó, o campo, certo, do Vila Holandesa. Bem próximo aqui embaixo é o Alto Santo Antônio, muito conhecido aí, certo? Você que não é inscrito aí no nosso canal, dê uma força aí, inscreva-se, comente, compartilhe para ajudar o nosso trabalho aí, certo? Nós estamos por aqui, vamos mostrar tudo a vocês de hoje, o que está acontecendo. E aí, jogador? Os jogadores estão aí. Dá o tchau, dá o tchau, dá o tchau. E aí? YouTube, Júnior mostra, viu? Registrando tudo. E aí? Quantos anos? Quantos anos? Oito. Oito, tu? Nove. E ali atrás também. Estão todos jogando, né? Estudando também, estudando. Continua estudando. Vai ver lá de noite no YouTube. Júnior mostra o nome aí, certo? Deixa o like aí. Vamos seguindo aqui, pessoal, mostrando para vocês, mostrar aqui esse serviço aqui que foi feito aqui no bairro do Vila Holandesa, certo? E mostrando para vocês que esse trabalho aqui, ele não era um trabalho desse jeito, chovia, era uma complicação em lamas, em todos aqui, certo? Mas nós vamos mostrar tudo para vocês. Deixa o like aí, inscreva-se, comente e vamos continuar com o vídeo aí. Isso é tão um pouco rouco, mas vocês vão ver a inauguração aqui hoje pela Prefeitura Municipal da cidade de Moreno. Olha aqui, esse bairro aqui é um bairro novo. Eu tenho certeza que quando o Dinho saiu daqui, Dinho que está lá em São Paulo, ele não lembra desse bairro aqui, porque esse bairro aqui é um bairro novo, né? É, não sei, a existência aqui deve ser na faixa de 25 a 30 anos, certo? Então tem muita gente que não lembra. Tem vários carros aqui do pessoal aqui que estão aqui na prefeitura. Olha aí. Sejam bem-vindos. Então a gente vai dar uma passada aqui pra gente mostrar por aqui. Os guardas já estão aqui também organizando aqui, ó. Os guardas estão aí organizando. O pessoal tá tudo lá. Não era desse jeito aqui não, viu? Era a maior complicação, certo? Quando chovia, era lama. Pra o pessoal subir, certo? Passarem com carro, com motos. Aqui ao lado fica bem a Assembleia de Deus. Fica ali a Assembleia de Deus. Campo Recife, certo? Pastor Ailton. E a gente segue aqui mostrando para vocês como está esse trabalho aí. Olha aí, tá vendo? Como é que está esse trabalho. Parabenizar mais uma vez a Prefeitura Municipal da cidade de Moreno, que você que não sabe, tem como prefeito Edmilson Cupertino e o vice Zé do ônibus. E o nosso trabalho é divulgar e nós estamos aqui divulgando, mostrando para vocês. Daqui a pouco inicia a inauguração. Já está ali o prefeito da cidade, o vice-prefeito Zé do ônibus, também já está por aí. Da cidade de Moreno, Edmilson Cupertino. 2020 ele repetiu e o prefeito da época não concluiu a obra. E Lauro, pelo requerimento, foi aprovado por todos os vereadores e a gente atendeu o pedido e está aqui o calçamento. Porque não vai servir para os vereadores, vai beneficiar a população da Vila Holandesa e também do Alto Santo Antônio. É isso que a minha gestão trabalha, gente. Eu trabalho para ajudar e servir a comunidade. Eu não vou trabalhar para ajudar o vereador, porque o vereador, ele já tem o salário dele. E você não tem condições de fazer uma rua dessa. É isso que a gente trabalha. É por amor à cidade. A gente, em pouco tempo, a gente vem fazendo. Meus amigos da Vila Holandesa, tem muita coisa que vai acontecer até 2024 aqui na Vila Holandesa. Primeiro eu vou dizer a vocês aqui. Eu estive aqui segunda-feira com o deputado federal Lula da Fonte, a mandado do seu pai, que é Eduardo da Fonte, que é deputado também. A questão do sonho de vocês, que é a questão da creche. Nesses dias, a gente está começando aqui nesse campo. Eu estava conversando ali com o cidadão, porque esse campo é histórico aqui. Mas eu não vou deixar a Vila Holandesa sem campo, não. A gente já está providenciando uma área, vai desafiar.
caminhar e vai fazer um novo canto para Vila Holandesa. Porque a gente não quer tratar um para fazer outro, não. A gente, a gestão de Edmilson Zé do Ângelo, é para atender a todos. E a gente, na campanha, vocês lembram, eu andando aqui discussando, eu dizia sempre, se me der uma oportunidade, eu vou fazer tudo de começado. Estou provando. A Vila Holandesa tem a UPA que foi instalada em 2013. Teve gente que teve a oportunidade, passou 4 anos. Não fez por questão política. No dia que assumiu, pediu a doutoria para dentro da UPA para paralisar a obra. E ficou ali. Levaram tudo, levaram telha, levaram o alumínio, levaram tudo. E eu dizia assim, se Deus me deu a oportunidade, morando em confiar, eu vou voltar essa Vila Holandesa. Ninguém acreditava. Então a gente assumiu em 2021, conheceu a secretária de saúde, a gente começou a fazer através do secretário de finanças, fazer uma reserva, e quando a gente estava com recurso, gente, vocês sabem quando é que a gente vai terminar, para terminar aquela UPA, quanto é que vai ser, só para terminar ela, fora do equipamento, que vocês, o dinheiro do imposto que vocês pagam é 3 milhões de reais. Vocês já foram lá ver como é que está? É outra cara, é outra vida aquela Vila Holandesa, que vai atender a população da Vila Holandesa, aonde é o posto, é aqui no Alto São Antônio. Como é, gente, que o Ministério aprovou um posto de saúde na Vila Holandesa, aí coloca no Alto São Antônio para atender a Vila Holandesa? Se é da Vila Holandesa, tem que vir para a Vila Holandesa para atender a população. É isso que a gente quer, é isso que a gente está fazendo. Mas deixa eu dizer uma coisa a vocês aqui. Segunda-feira teve a inauguração lá no João Murilo da UTI, que a governadora estava lá. Peguei a secretária de saúde, botei debaixo do braço, vamos para lá. Chamei ela ao canto e disse, governadora, a gente está terminando a UPA, que começaram em 2014, ninguém terminou e eu vou terminar. Com recurso próprio eu vou gastar 3 milhões. Agora, o que a gente vai fazer? Aquele posto merece coisa melhor, governador. Porque a gente quer fazer o CARF e o posto de saúde. E é lá, ao lado da UPA, a gente tem área grande, que a gente pode fazer um prédio para ser o BSF e outro prédio para ser a CARF. E essa obra, a gente pode fazer ou um convênio, ou doar o governo do estado, para a gente trazer a maternidade para se instalar ali naquela área, para cuidar da população. E ela chamou a secretária de saúde do estado, já vou marcar uma reunião da secretária, uma audiência com a secretária, a equipe do estado vem fazer uma avaliação para que veja, e eu tenho certeza, gente, é muito grande para você colocar coisa pequena, tem para mais de 30 salas ali, cabe. Se dividir direitinho, vai ter mais ou menos uns 20 leitos para atender a vocês jovens, aquela mulher que vai ganhar o seu bebê e ficar lá na sala para esperar até alta. A gente está fazendo todo o planejamento. O que eu peço à Vila Holandesa é que ore, que reze, que peça a Deus para tocar no coração da governadora, para que ela aceite esse projeto que a gente tem que plantar, porque não vai nem beneficiar nem o prefeito, nem os vereadores, vai beneficiar a população em Moreno. É isso que eu peço a vocês, e é isso que vai acontecer em Moreno, porque quando ele ver aquele prédio, vai ter muita coisa, e ele vai ver. E eu ainda fui além, se por acaso, governadora, a senhora, se a secretária vê que o Beral Shoa é melhor para fazer a maternidade, a gente faz uma troca. A gente trai o Beral Shoa para ficar aqui na Vila Holandesa. Vamos falar aqui um pouco com o vereador Lau, que é representante aqui do bairro, a Santo Antônio e Vila Holandesa. Próximo, né, Lau? O que é que você tem a falar dessa obra? Fica à vontade, vereador. Boa tarde, Moreno. Boa tarde, Pernambuco. Boa tarde, Júnior Mostra. Boa tarde, Brasil, né, Júnior? Que você está em todo lugar.
essa obra aqui significa muito para a gente aqui do Alto Santo Antônio, da Vila Holandesa, da Esperança do Beira Rio, porque isto aqui é um acesso, uma ligação de dois bairros. Então, há 17 anos que nós esperávamos por esta obra. Eu, como vereador, apresentei o requerimento este ano, o prefeito prontamente atendeu o nosso requerimento, aprovado pelos demais vereadores, e graças a Deus a obra está aqui e hoje está sendo entregue à população, porque realmente é uma obra que dá qualidade de vida à população da Vila Holandesa, que isso aqui só nós sabemos como era a situação em época de chuva. Nem carro, nem gente, ninguém podia andar por aqui. Mas graças a Deus, esta obra veio dar mais qualidade ao nosso bairro. E nós só temos a agradecer e dizer que é daqui para adiante, daqui para melhor. Obrigado, vereador. Boa tarde, bom trabalho. Obrigado. Conversamos com o vereador Lau, da cidade de Moreno. Vamos continuar aqui mostrando para vocês. Esse é o vereador Joel do Conselho, vice-presidente da Câmara dos Vereadores. Nosso telefone para dizer: traga o prefeito e sua equipe aqui, porque eu sei, se ele vier e ver a necessidade, ele vai fazer. Então, meu prefeito, não é só 153 metros de rua que dá acesso ao nosso outono e à avenida, mas é dignidade, é respeito, é lembrar do povo da Vila Holandesa, que é o povo esquecido. Passou muito tempo esquecido pelo poder público, até pela Câmara de Vereadores. Mas hoje temos uma Câmara, tem um vereador aqui que lembra de vocês, tem um vereador aqui lá, que mora no nosso Santo Antônio, mas ele não sei o que ele defende mais, ou Santo Antônio ou Vila Holandesa. Tem 70% de incentivo dele aqui? Tem. Mas todas as câmaras pediram esse requerimento. Mas quero ser bem específico com vocês. Não adianta só fazer requerimento. Tem que requerer, tem que falar com o prefeito, tem que articular e ver a necessidade dos bairros. E aqui foi feita uma necessidade de mais de 20 anos. Então, esse prefeito agora com um coração novo, né, que Deus deu, graças a Deus, o que é que a gente pode dizer enquanto vereador e enquanto cidadão? Prefeito, muito obrigado. Deus te abençoe. Deus lhe dê muita saúde, muita paz a você e toda a sua equipe. Muito obrigado e memória a ele com cheiro no coração. Aqui, seguidor, é tudo Alto Santo Antônio. Alto Santo Antônio, como eu mostrei um pouco do vídeo no início, né, essa semana, lá embaixo já fica o bairro do Xingu, certo? A gente segue aqui em frente, foi todo feito esse trabalho aqui, ó. Só tá as britas aqui, as metralhas para ser tirada. Aqui descendo aqui, ó, certo? Você desce, sai lá embaixo da borracharia. Aí embaixo é a Avenida Creto. É, não, é Creto Campelo, é. Só falando Portela lá embaixo. Aqui vamos mostrar um pouco por alto aqui, que dá para vocês observar um pouco da cidade de Moreno. Ali Alta Maternidade, aparece também Catita nas proximidades. Aí Alta Bela Vista, Matadouro, Conceição. Ainda pega um pouco ali a do... Deixa eu ver que alta é aquela ali, Alta Estrela. Até a Tramontina dá para ver um pouco lá, ó, lá no fim, certo? E a gente tá mostrando tudo o que está acontecendo hoje aqui no bairro Vila Holandesa. Daqui para baixo o Alto Santo Antônio, certo? O Alto Santo Antônio. E dali para lá, Vila Holandesa. Esse bairro aí era um bairro muito complicado quando chovia, cheio de lama, cheio de buraco. As pessoas para passarem colocavam até uma bolsa nos pés, como a mulher falou, que era muito complicado de verdade. Mas o prefeito da cidade de Moreno, a pedidos, né, em emenda de vereador, inclusive vereador Lau e outros que fez emendas, para que esse pedaço fosse calçado, e agora está sendo realizada e inaugurada, e a população do bairro Vila Holandesa agradece, certo? Júnior, moradora do bairro Vila Holandesa, agradecendo aqui o prefeito da cidade de Moreno. Senhoras e senhores, eu quero convidar nesse momento para ouvirmos as palavras do secretário de Obras e Serviços Públicos. Agora nós estamos vendo a palavra do secretário de Obras, Fernando Garcia. Sempre alguém entrava lá e dizia: é a rua da Vila Holandesa, me empresta na Vila Holandesa. Eu sempre entrava e dizia: está faltando pouco, está próximo o dia da ser pavimentada.
E eu me lembro que a gente conversava sempre com o prefeito, falando do que se tinha para se fazer, e ele sempre disse da prioridade que seria de pavimentar esse trecho, como o Lau disse aqui, tão pequeno, mas tão importante, que causava tão transtorno nos moradores que residem aqui nessa localidade. E eu me lembro que, na campanha, o prefeito Edmilson Cupertino, ele dizia que todas as obras que, se porventura, a gestão passada não fizesse, ele não iria fazer como os demais, deixar para lá e estragar o dinheiro público. Ele disse que ele iria buscar o dinheiro e iria fazer. E eu queria dizer aqui, queridos, que na época que essa rua deveria ter sido calçada, se ela tivesse sido feita, o valor de contrapartida que a prefeitura, com o dinheiro do munícipe, do seu IPTU, do tributo que você paga, o dinheiro que a prefeitura precisaria aportar era em torno de 15 a 17 mil reais. Mas por conta de não conseguirem tirar do papel essa pavimentação, então hoje o prefeito teve que desembolsar dos cofres públicos, do recurso próprio, mais de 90 mil reais para concluir essa rua, com o dinheiro que veio do governo, um total de 153 mil reais a 155 mil reais. Então, hoje é um dia de alegria, porque mais um sonho foi realizado. E eu sei que esse sonho não é apenas daqueles que moram aqui, mas eu sei que ele também é do coração do nosso prefeito, porque a gente que está lá com ele dia a dia sabe do desejo e da intenção que ele tem de fazer cada dia mais pela sua cidade. Mas eu quero dizer que tem mais coisas para anunciar nessas redondezas, e aí eu vou deixar que ele fale, que ele anuncie, porque tem coisas, tem mais coisas aí para a nossa cidade, que está sendo projetada, está sendo licitada, e em breve coisas novas acontecerão nessa cidade. De 17 anos, hoje foi está sendo realizado aqui, está sendo entregue aqui esse sonho que vocês realizavam, que vocês esperavam há 17 anos. Mas por quê? Porque temos pessoas competentes e responsáveis que têm cuidado. Estamos ouvindo o vice-prefeito da cidade de Moreno e irmão Zé do ônibus. Nós agora hoje estamos aqui apresentando essa, entregando essa obra. Temos aqui o posto de saúde também, que há poucos dias também nós vamos estar entregando a vocês. É um trabalho que não para, nessa gestão não para. O prefeito está animado, e o meu comentário de outro, junto com o secretário, como diz que quatro olhos é mais do que dois. Então ele está numa área e eu estou na outra, junto com o secretário. É isso que nós estamos fazendo, é a união que faz a força, e por causa da união é que está acontecendo essas coisas aqui. Eu sei que está sendo cobrado hoje pessoas aí do Alto Estrela, pessoas do Alto Agatista, mas eu digo a vocês que estão aí, que eu sei que daqui a pouco vai chegar essa cobrança, mas eu digo a vocês que tenha paciência, a paciência que o pessoal da Vila Holandesa teve com o Alto Antônio, também vocês tenham paciência que nós vamos chegar lá. É um compromisso da nossa gestão, é um compromisso da gestão de Edmilson, é um compromisso que tem responsabilidade pela nossa cidade. Então é isso que eu quero dizer a vocês, que nós vamos continuar trabalhando. Nós temos aqui até o dia 31 de dezembro de 2024 para nós trabalhar e entregar para vocês aquele sonho que vocês tanto esperavam, mas com a nossa gestão, muito vai ser realizado. Não podemos fazer tudo que Moreno precisa hoje, porque Moreno está um atraso há mais de 20 anos e nós estamos com 2 anos e 4 meses. E com esses 2 anos e 4 meses, eu tenho a certeza que nós já fizemos mais do que quem passou 20 anos atrás. Então é isso que nós queremos dizer a vocês, e vamos continuar fazendo. Todos aqueles que estão esperando, que estão ansiosos, porque estão vendo hoje Vila Holandesa sair daqui no calçamento e a sua casa está na sua estrada, está de hoje buracada, nós também estamos vendo e vamos chegar lá. Não sei se vai dar tempo. Temos um tempo que vocês nos entregaram, foi até 31 de dezembro de 2024, que acreditaram em nós. Daí por diante, depende de vocês, se querem continuar trabalhando, se querem continuar com essa gestão que tem feito um melhor para a nossa cidade, ou querem continuar com coisas atrasadas que ninguém nunca viu fazer. Mais com o Davi Holandesa. Com a obra que
pavimentação da Rua Nova Descoberta. Uma salva de palmas! Mais uma obra sendo realizada aqui no bairro Vila Holandesa. Prefeito da cidade de Moreno aqui, recebendo aqui os elogios, o abraço da população morenense. E nós resistamos. Desculpa aí a imagem, porque tá de noite, já está um pouco escuro. O celular não tem uma boa imagem, mas a gente, as crianças aí, é tudo ao redor dele. Muito bem querido pela população morenense, certo? E nós estamos mostrando tudo aí para o nosso canal YouTube, é Júnior Mostra. Inscreva-se, deixa o like, compartilhe e obrigado a todos vocês. Prefeitura Municipal do Moreno, a maior cidade é cuidar das pessoas.